para o árbitro Andrei da Silva e Silva, o árbitro paraense. Grampola toca de cabeça. Olha a bola sobrando em frente da área. Grampola bateu no canto. Gol! Rafael Grampola, o nome do gol. Gol de uma grande competência na finalização do Grampola. Muito bonita de pé esquerdo. Bola rolada, tentativa, não pegou legal na bola. O Vitor tem a sobra. Golaço do Grampola. Vai terminar o jogo no Mané. Olha o Grampola, olha o Grampola, olha o Grampola. Gol do título. E pra galera explodir de vez o Mané Garrincha. Esse é o juiz, é nosso, hein? Aí vem o lançamento, olha o Grampola. Andrei, boa tabela, chegou Alex Santana, pintou o gol, bateu cruzado. Gol. Vai partir o Carlos, levantou na marca do pênalti, o toque do Vilela. Gol! É de Rafael Grampola.